Quando o assunto é agilidade no trânsito, a motocicleta é nossa maior aliada. E para os pilotos iniciantes ou experientes que utilizam a motocicleta como instrumento de trabalho ou para locomoção diária, vem comigo que o embaixador no comando de hoje foi feito para vocês. Para evitar riscos e garantir maior segurança, é preciso pilotar de forma preventiva e ter atenção máxima no trânsito. Por isso, juntamos aqui perguntas de pilotos iniciantes e experientes para dar dicas e melhorar a sua pilotagem. Para você que está começando no delivery, uma dica importante é a gente observar os perigos do asfalto. Uma faixa pintada, quando estiver molhada, ela vai escorregar. Ou qualquer buraco e sujeira na pista, a gente deve desacelerar com suavidade, tentar desviar. Mas caso isso não seja possível, foi pego de surpresa, eu tenho que passar por cima, muita suavidade. Não freie em cima, não exija aderência com muita inclinação, transponha esse obstáculo e logo após isso você vai conseguir direcionar melhor com mais segurança. Agora, outro ponto muito importante, não briga contra o relógio. Acorda mais cedo e faça com que seu trajeto seja mais tranquilo. E se começar a chover, vai mais devagar, tenha muito mais suavidade na pilotagem. E se você gostou dessas dicas, entra no site aqui Harmonia no Trânsito ou acesse o QR Code aqui na tela para receber mais informações, mais dicas de pilotagem, dica de frenagem, como fazer bem uma curva, inclusive também mais episódios de Embaixador no Comando. Sem dúvida nenhuma, a moto vai te trazer muito mais economia e agilidade no seu dia a dia. Ponto mais importante é você vestir a sua proteção. Capacete dentro da validade, justo, afivelado, com uma viseira limpa e sempre fechada. E você ter uma vestimenta, luva, jaqueta, calça e bota que vai te trazer proteção contra impacto e abrasão. Fora isso, a postura em cima da moto, você está com o pé paralelo ao solo, não deixar o pé para baixo, porque numa curva ele pode bater no chão e causar um dano aí muito grande. E aproveita essa anatomia do tanque, fecha as pernas, se sustenta aqui nas pernas, relaxando mais o braço, dando mais agilidade na motocicleta. E outro ponto mais importante ainda é a pilotagem preventiva. Você observar tudo que está no trânsito, identificar qualquer situação de risco e planejar para você ter a pilotagem mais segura e eficiente possível. Para você que é mais experiente, você sabe que a moto parada é prejuízo. Então a manutenção preventiva é muito importante. Começa pelo pneu, tem que estar em bom estado. E às vezes ele pode estar novo, mas está fora também da validade, mais ressecado e não vai garantir a mesma aderência. Segundo ponto são os freios. A moto tem que desacelerar muito bem, isso vai te trazer mais segurança. Então você revisar sempre esses componentes, o freio é muito importante. E a relação final, coroa, corrente, pinhão, por mais que estique, lubrifique, tenha validade e ela pode quebrar, então troca antes de se tornar perigoso. E checa toda a iluminação da moto, como que está o farol, os piscas traseiros, a lanterna, a luz de freio. Quanto mais você for visto no trânsito, maior é a sua segurança. E a gente pensar, pô, você tem experiência, você tem que ter mais sensibilidade aí na pilotagem. A gente consegue economizar bastante combustível, componente da moto. Tem as leis de trânsito que eu preciso respeitar, a velocidade de cada via, se é 40, 50, 60 por hora. Então para que às vezes eu vou sair do semáforo, acelerar com tudo e já ter que tirar a mão? Eu estou gastando muito mais combustível, gastando muito mais relação, pneu. Às vezes o sinal fechou na sua frente. Desacelera com progressividade, economiza o freio, não vai acelerando com tudo e dá aquela frenagem em cima, porque você vai estar desgastando muito mais a suspensão, o freio e também o pneu. Então bom senso e sensibilidade também valem muito. E um ponto bem sensível é o corredor. Se você tiver que usar, faça isso quando o trânsito estiver bem lento ou os carros parados. Passar no sinal vermelho é um dos pontos mais perigosos e que tem mais incidência de acidente com motocicleta. Fechou o sinal, para. Se você for passar, pode se chocar com outro automóvel e
o dano ser muito grande. Fora isso, você ainda pode atropelar um pedestre. Então, respeitem as leis de trânsito e evitem surpresas desagradáveis. O mais importante é voltar para casa seguro, aproveitar a vida ao lado da sua família e seguir em frente batalhando todos os dias com saúde. Curtiram as dicas de hoje? Fiquem ligados, em breve tem mais episódios de Embaixador no Comando. Até a próxima!